Candói. Vou mostrar pra vocês a imagem. Ó, tá garoando e continua, ó, pra vocês verem as imagens. Continua chovendo aqui no Candói. Aqui em Candói, na casa da mãe Dolores, passeando aqui na casa, no Candói, na casa da mãe Dolores, eu e minha esposa Taramara Tamoim. Torcemos até que a tia Miminha junto. Você não pode perder que hoje tem Brasil. Então torcer pro Brasil, pra você ver como é que o tempo tá em Candói. Continua chovendo em Candói. Mostrando pra você ver. Ó, pra você ver como é que tá. Continua chovendo aqui em Candói. Chuva bem calminha, chuva calma, boa. Só que vai esfriar. Que Deus abençoe a todos vocês aí que segue, visualize, se inscreva no nosso canal, compartilhe em nome de Jesus.